botão de rosa. Aos poucos foi surgindo um botão de rosa, que com alguns dias já era uma linda rosa. A rosa se destacava, ficando maior em beleza e tamanho. Depois a rosa se transformava mais a cada dia que passava. Já não era uma simples rosa na roseira, mas botões de rosa estão surgindo.